TVE, Galpão Nativo, numa data de emoção, onde se comemora o Natal. Em cada região do nosso país, as pessoas comemoram de formas diferentes. Hoje a gente vê o presente, em algumas comunidades, é a igreja, a oração, as famílias reunidas. A gente tem o culto do Natal, lá do nascimento de Jesus, de diversas formas. Aqui no litoral e em vários locais do Brasil, os portugueses trazem os três reis magos de uma forma de se cantar e visitar casas de famílias e amigos. São os ternos de reis. Aqui do nosso litoral, aqui Santo Antônio, Osório, Palmares, Cidreira, em Porto Alegre, aqui na região sul, eu conheço famílias que de várias gerações vêm preservando essa forma de cantar, visitar amigos e se comemorar o Natal. Vocês vão ver agora como chega um terno natalino com os cantadores açorianos. Agora mesmo chegamos, e agora mesmo chegamos nesta casa abençoada.
de sua família. E com bem de sua família. Abra a porta e mande entrada. Os três magos do Oriente que vieram nos visitar, e junto com essa família maravilhosa, o mestre Odilon, poeta, comunicador, e trazendo o CD. Olha, estou mostrando aqui o CD dos cantadores açorianos. Eu fico muito feliz porque geralmente quando se fala em música do Sul, música gaúcha, quase nunca lembramos dessa herança maravilhosa portuguesa em todo o nosso Rio Grande do Sul. Seja bem-vindo, Odilon. Obrigado, Elton. É emocionante esse canto. Eu que já visitei muitas vezes Santo Antônio, Osório, e agora eu vi que a família é do Cará. É, o Cará que pertencia até bem pouco tempo a Santo Antônio da Patrulha. Eu estive várias vezes naquele município, é muito bonito. Geralmente nós vamos a cavalo para a vacaria, por Santo Antônio, por Osório, e passamos no Cará. Isso. Uma comunidade maravilhosa. Os amigos têm origem lá, a família é no Cará, e hoje... Toda ela. Mauro em Santo Antônio, Canoas, Porto Alegre. Isso. É, estamos... Tu podia nos ajudar, porque como é uma família de 7 integrantes, tu me ajudar a nominar os músicos, nossos convidados, do acordeão para lá, para nós saber o nome deles. Então, com a devida função de cada um. Isso. No Terno de Reis, o Odilon é o mestre do terno, o ajudante é o Albenes, com o acordeão também. O Demétrio, que é nosso sobrinho, né, é o contramestre. O seu ajudante é o Odácio, irmão. O Demétrio, além da voz, tem a viola. O Odácio, além da voz, o violão. Na ponta de lá, o nosso sobrinho, que é o Jean, no bombo legueiro. Na coluna de trás aqui está o Saul, que é sobrinho também, violonista, vocalista. O Toninho, que é primo e toca o violino. E a Onira, que também é minha irmã, nossa irmã, e que faz o tipe e é vocalista do grupo. Eu sempre tive curiosidade em tal de tiple esse. Que a gente ouve, escuta uma voz aguda sempre nos ternos, mas eu não sei o que quer dizer a palavra. Eu sei que é essa denominação, né? E que tem que ter no terno, né? Aquele agudo que a gente ouve de longe, exato, né? Exato. É, na verdade, o próprio Paixão Cortes, que andou fazendo pesquisas em torno disso... nunca deixou muito, muito clara esta talvez seja uma palavra que se transformou com o tempo. Tivesse uma outra nominação. Provavelmente. O terno tem uma formação, que eu estou olhando aqui. Ela tem que ter essa formação ou pode ter mais instrumentos? Eu estive lendo que isso é uma cultura que vem do Egito, aí chega na Europa, aí os portugueses trazem para o Brasil. Mas essa formação poderia ter também bailarinos? No nosso meio não. Porque consta. Eu fiz essa leitura e eu digo, não, talvez na Europa, na Folia de Reis. Na Folia de Reis tem.
Porque eu estava olhando que o bombo legueiro não é dessa família, ele foi incluído. Exatamente. É, mas se usava o que antes, um tambor? Um tambor. Então entrou um primo aqui americano. Exatamente. Os índios doaram ali o bombo. Ou seja, uma adaptação, mas está valendo. É, o próprio acordeon também, para nós ali da nossa região, ele é recente. Vem com a colonização italiana. Antes era rabeca. Viola, violão. Viola, violão. Cavaquinho, correto. E aqui todo mundo é da mesma família. Qual é o nome da família? Machado Ramos. São todo mundo dos Machado Ramos. Nosso avô portugueses. Cantava. Açorianos, né? Nosso avô cantava terno, nosso pai cantava terno. Os irmãos mais velhos, né? Eu entrei mais recentemente porque, embora já não seja mais criança, sou um dos mais novos da família. Mas eu acho tão bonito, né? Que bom que foi preservado. Porque há tanto costume que se perdeu no tempo. Hoje o pessoal só vê o Papai Noel, que para quem não sabe é uma criação da Coca-Cola, né? Vem de 1930 para cá, você criou aquele senhor com aquela roupinha vermelha, aquela barba branca. Mas não era essa cultura que a gente preservava para o Natal. Natal é para oração, é para a igreja, é para a família. Uma reunião em que se revê todo aquele conceito de afeto familiar do nascimento, né? Está expresso aí no dia 25. Né? Um aspecto que eu acho interessante, Elton, salientar, é que o terno de reis só veio para os palcos e para a televisão muito recentemente. Nossos pais, nossos avós, nem sabiam que estavam fazendo cultura. Pois é, o terno de reis, essa cultura familiar, preservadíssima no nosso litoral e, sobretudo, pelo grupo Cantadores Açorianos. Tu te consagraste, Odilon, também na comunicação, um programa muito extenso de rádio, aqui na Rádio Liberdade. Isso. Hoje tu estás em Santo Antônio. Eu estou em Santo Antônio, eu produzo lá um programa de rádio que é transmitido por 80 emissoras em todo o estado e algumas de Santa Catarina e Paraná. Mas, quer dizer, eu continuo fazendo rádio, só que de uma outra forma, num outro estilo, de vez que alguns dos canais mais importantes aqui se fecharam para a nossa cultura. Mas tu sempre escreveste poesia e eu gostava muito de ouvir tu recitando poemas, tem vários deles consagrados aí. E que tu deixasse uma poesia que bonita. Estamos num ambiente de Natal, numa data tão emocionante para o pessoal que está nos assistindo. Então tu deixasse esse recado bonito em forma de um poema, né? Com muito prazer. Eu vou declamar um poema de um autor caipira, José de Moura Barbosa, o Nhozé. E é uma poesia de Natal, intitulada Pai Narciso. Quando o sino da igreja repica, anunciando os festejos de Natal, me vem logo na lembrança o meu tempo de criança e a história que eu vou contar. Pai Narciso era um velhinho que já andava arcadinho, escorado num bordão. Tinha barba comprida, bem branquinha, mas parecia um punhado de algodão. Carregava no lombo arcado um saco muito surrado que sua mão não largava. Era ali naquela sacola que ele guardava as esmolas que o povo todo lhe dava. Ninguém por ali sabia quanto tempo já fazia que o velhinho apareceu. Naquele rosto enrugado, naquele olhar tão cansado, sua história ninguém leu. Só sei que quando ele passava, minha mãe logo nos chamava e nos dizia contente: meus filhos, Papai Noel vai passando, seja bonzinho que esse ano ele lhe traz um presente. Eu andava até doente, com as ideias já quentes, pra mó de um palhaço engraçado, que eu vi naquela vitrina ali na loja da esquina, num cordão de pendurado. Fui correndo pra janela pra ver passar por ela aquele velho arcadinho. Corri de atrás na calçada, peguei sua mão enrugada e lhe disse com carinho: Papai Noel, eu sou bonzinho, estuda as minhas lições. Não esqueça meu endereço, porque eu sei que eu mereço e o senhor sempre foi bom. Não quero peão, nem bola, nem trenzinho de mola, nada disso vou querer. Quero um palhaço de cordinha, aquele ali da lojinha, só isso eu peço pra você.
continuou andando pela calçada, foi indo, sem se voltar. Mas eu por mim já sabia que o presente ele trazia quando chegasse o Natal. O tempo foi se passando e o Natal foi chegando. E minha mãe me chamando, meus irmãozinhos também. Me lembro bem, ela nos disse chorando: meus filhos, eu sei que esse ano Papai Noel não vem. Só hoje que eu compreendo. Eu era muito pequeno, 9 anos, pouco mais. Nunca tinha imaginado que um pai desempregado muito quer, mas nada faz. Por fim a noite chegou. Minha mãe muito chorou quando foi para nós deitar. Eu tava inquieto esperando que o dia fosse chegando pro meu palhaço pegar. Mas quando acordei foi chorando que eu vi que naquele ano Papai Noel me enganou. Na sandainha furada, nem palhacinho, nem nada pra consolar minha dor. Fui correndo pra janela, queria ver passar por ela aquele velho marvado. Queria que ele soubesse que a gente nunca se esquece de um presente adesejado. Mas no meio da calçada, em frente à porta de entrada, um vulto eu fui enxergar. Pai Narciso estava estendido, encorridinho, gelado. Tinha morrido, coitado, bem na noite de Natal. Tava assim, jogado para um lado, o velho saco arremendado, na outra banda o seu bordão. E o meu palhaço engraçado, num cordão de pendurado, tava ali na sua mão. Daquele dia em diante, não pensei mais num instante em presente a receber. Garro sempre a me lembrar que eu vi Papai Noel morrer. Eu vi Papai Noel morrer. Bem na noite de Natal. É muito emocionante estar vendo aqui, ao vivo, aqui do ladinho, essa manifestação de folclore, de poesia, de pesquisa, um trabalho de resgate de toda essa colonização portuguesa que se deu em todo o litoral do Brasil, e como se estivéssemos hoje visitando uma casa. Isso. Vocês geralmente são solicitados para a família visitar alguém. Muitas visitas a gente faz espontaneamente, de surpresa até. Ah, tem a surpresa. Mas, na verdade, muita gente nos solicita. Nós já estamos agora elaborando um roteiro entre o ciclo natalino, porque a gente diariamente tem visitas a fazer. Sabe que na minha região, lá na fronteira, nessa época, próximo ao Natal, as pessoas faziam surpresa, visitas como se fosse uma serenata. Mas ela já tinha um intuito natalino, embora não houvesse essa arte do terno de reis. Se reuniam famílias que cantavam e visitavam as pessoas, ou de surpresa, ou de solicitação. Mas tinha esse ambiente natalino, essa coisa afetiva, e geralmente eram entre famílias. Exato. E como é que a gente faz para entrar em contato com o grupo para uma apresentação cultural ou mesmo para uma visita? Vocês têm um show preparado para o Natal, mas durante o ano também vocês fazem uma cantoria, né? É, nós temos um repertório, todo ele é focado na cultura açoriana, né? Mas é um repertório bastante vasto. Mas eu estava vendo vocês ensaiando uma vaneira aqui, olha. Achei bonito. Coisinhas populares. Mas muito, não é? Bonito. E que a gente, muitas dessas modinhas, não é? O público canta junto, porque são muito conhecidas, são antigas. Então, realmente a gente tem um repertório para qualquer época do ano. Qualquer evento. Festa junina, Páscoa. Isso. Dia dos namorados. Isso. Ou Semana Farroupilha. É só chamar. Vai adaptando o repertório. É só chamar. Tem um telefone que é o código de área 51. Número, agora tem um 9 a mais. 99852990. E tem o meu e-mail pessoal. odilon.ramospoeta@gmail.com. Maravilha. A gente, depois que apresenta o programa aqui na TVE, ele dentro de uma semana ele vai para as redes sociais. Então o pessoal pode depois buscar na nossa página da TVE e rever o programa e até mesmo contatá-los.
Eu gostei muito da cantoria e quero mais. O que, que vocês têm ainda para fazer nessa visita de Santo Reis? Eu vou convidar o Niro, então, para mais uma peça resgatada do folclore açoriano. Olhos Pretos é uma canção que a gente gosta muito de cantar. Vamos escutar os meus irmãos lá de Santo Antônio e do Cará. Canção, a origem é também açoriana. É emocionante, né? Que letra linda, que poesia. E a interpretação
maravilhosa. Essa moça canta muito. Tem café no bolinho. Mas Deus me livre. Eu tô louco já para encomendar uma serenata dessa, de esperar lá em casa. Olha. Me falaram que alguns locais fazem um banquete para esperar vocês. As casas mais humildes oferecem lá o chimarrão. Isso. É isso? É. Na verdade, quando a pessoa nos convida ou solicita a visita, é porque ela quer se preparar, quer preparar alguma coisa especial. Mas isso absolutamente interfere ou modifica o nosso entusiasmo em visitar uma residência. Não tem nenhuma influência. Tanto faz visitarmos um ranchinho humilde e cantar para uma família simples, que não tem nada, às vezes, para oferecer, né? Ou que oferece um café preto com um rosquete ou com cuscuz. Um abraço. Né? Ou um abraço. Né? Ou aqueles que fazem um lauto churrasco para oferecer. O nosso entusiasmo, a nossa emoção, o nosso prazer em cantar o Terno de Reis e esses resgates da cultura açoriana é sempre o mesmo. Não, e é tão bonito, né? Porque a gente sente em cada canção, na interpretação, no ambiente familiar de vocês, que há um afeto até de forma religiosa. A gente sente que é uma paz, que é um carinho todo especial. Porque às vezes a gente chega na casa de alguém bagunçando. Vocês não, vocês têm todo um jeito especial de cantar. A gente sente que é um carinho bonito nisso. É porque nosso pai nos ensinou, nossos avós nos ensinaram que, especialmente nesta prática do Terno de Reis, tem um aspecto da religiosidade, claro, que requer, portanto, uma certa reverência. Né? E é isso que nós cultuamos, né? Talvez acima de tudo, né? Maravilha. Fico muito feliz de ter recebido aqui na TVE Galpão Nativo, mas eu vou pedir para eles fazerem mais uma canção. Vocês estão em casa aí curtindo esse clima de Natal, e nada melhor do que um grupo desse fazer uma visita, né? Hoje eles estão se multiplicando em todos os lares, em todas as casas onde as pessoas já conhecem o Terno de Reis, e aqueles que não conhecem, sentirem uma canção como é receber os três Reis Magos. Bom, para completar então essa pequena amostra, salientando que normalmente na prática normal, ele é bem mais longo, essa cantoria. Sim, uma festividade. É bem mais longa e não cabe num espaço de televisão. Mas nós tentamos mostrar aqui a chegada do terno, a permanência do grupo numa casa, e agora nós vamos cantar despedida. A despedida. Oh, coisa bonita. Tá bem? Graças então aos meus amigos, todos os meus colegas músicos. Odilon, que bom te rever. Prazer foi meu. Um presente de Natal ganhei com a presença dos amigos. Santo Antônio te espera sempre de sempre. Braços abertos. Terra boa. Nosso terno vai se embora, vamos dar a despedida. Jesus Cristo está dormindo, no colo da mãe querida. Senhor dono da casa, nos
deixou muito contente. Recebendo o nosso terno amor, o carinho da sua gente. Abençoa esta família. Nativo, num dia tão especial, comemoração natalina, coração aqui ó, pulsando, mandando um abraço especial para toda a família que está aí nos assistindo. Receba a visita de um amigo, multi-instrumentista, poeta, cantor, bailarino, produtor, o mundo inteiro conhece, Ike Gomes. Hoje, acompanhado do Júnior, lá de São Gabriel, filho do seu Lídio, Lídio Júnior. Eles trazem uma canção
maravilhosa que tem tudo a ver com o clima de Natal. Palavra Deus. Eu é o miolo da palavra Deus. Tem a palavra Deus, tem a palavra eu, tem a palavra Deus, tem a palavra. Palavra Deus. Poesia do Mário Pirata, musicalidade de piano, voz. Ike Gomes, que bom te rever. Bom bolegueiro. Bom bolegueiro do meu irmão velho Júnior, lá de São Gabriel. Prazer estar aqui contigo. Eu sei que tu mora aqui perto, na Zona Sul de Porto Alegre, mas tu já morou em Giruá e me contava que inicia tua musicalidade em Soledade. Soledade, foi a primeira... trabalho que eu tive de música, sempre fui muito interessado em música, né? Mas aos 15 anos me tornei profissional em Soledade. Tocava piano ou violino? Tocava guitarra e bateria. E já com a turma do rock and roll? Com a turma eu tocava de baile, né? Onde todo também artista foi da tem escola que... do baile. Do baile, que claro. Luxo. E como surge Porto Alegre, o teatro, aquele espetáculo fantástico que todo mundo provavelmente vai responder essa pergunta pro resto da vida, sobre tangos e tragédias, e agora com o Homem Banda, eu sei que tem um novo show aí com uma cantora, tua colega também. Sim, o Porto Alegre eu vim porque meu pai era bancário, né, e era transferido, foi transferido para algumas cidades do interior, e depois viemos para Porto Alegre de novo, eu sou nascido em Porto Alegre, e aqui... eu comecei a estudar música, né?
e me interessar por me aprofundar nos instrumentos e estudar arranjo, gostava muito de escrever arranjos, né? E aprendi isso com amigos aí, com professores que eu tive também especiais aqui em Porto Alegre. Violino, comecei a me aprofundar no estudo do violino. Como é que tu caminha pro teatro com essa performance aí de personagens? Foi meu encontro com o Nico Nikolaevski, né? Até então você não fazia nada de teatro, nada, nada de teatro. Aí tu cria aquele personagem fantástico e... Aí nós nos encontramos e o encontro foi um encontro muito explosivo, né, em termos de criatividade e de ousadia. Então tu estava fazendo música erudita e guitarra? Não, eu estava estudando música e tocando na noite. Tocava chorinho na noite. Que maravilha. Eu adoro tocar bandolim, sou compositor de chorinho. E Porto Alegre é talvez o lugar que mais preserva o choro no Brasil. É, em todas as regiões do Brasil, o choro é a unanimidade, né? É a música mais genuína brasileira que se encontra em todas as regiões, enquanto se o choro, né? Reúne aquele repertório alegre e reverente. E aí começamos eu e o Nico Nikolaevski num momento de crise total, muito maior que a crise de hoje, que era em 84, né? Que era assim, impossível se viver de arte, não era possível mesmo, não tinha Vocês espaço. Desafiaram a loja. Aí, e junto com o mercado que estava lançando as grandes bandas de rock, né? Então a gente estava totalmente na contramão do que o mercado estava sugerindo. E indo na contramão, a gente achou o nosso nicho próprio, né? E a nossa expressão genuína. E nós nos permitimos, um permitiu ao outro, nos expressar na mais integral potencialidade, né, de artista. Eu vi que tu produziu o Rock de Galpão e tu está produzindo também o Gilberto Monteiro numa parceria aí. Nós fizemos o Rock de Galpão, uma parceria fantástica já, que eles me chamaram para dirigir o primeiro DVD, e aí a gente criou um conceito de música, né, de reinterpretação das músicas do cancioneiro, tem várias músicas tuas, inclusive. Já estive junto lá, é maravilhoso. Já esteve junto, e depois fizemos o segundo DVD. Onde o Júnior sapateia e arrasa. Maravilhoso, Deus, exatamente. Deus, faz tremer a casa lá. Exatamente. E foi um DVD incrível, que está sendo o DVD mais vendido na FENAC, disparado na frente da Ivete Sangalo, inclusive. Uma produção assim linda, arranjos, porque geralmente o pessoal confunde em arranjar e adaptar com transformar uma estrutura musical. E o Rock de Galpão manteve as melodias, as letras e o público canta o tempo inteiro. Uma coisa muito bonita de se ver, é difícil de fazer, né? É difícil, é. E tem que ter as doses, né? Quer dizer, é um potencial de comunicação que tem que estar bem esperto sempre assim. A gente quer se comunicar com as pessoas de todas as áreas, né? E a gente consegue isso. A gente consegue chegar no galpão e consegue chegar no rock, né? Na e esse galera outro do espetáculo rock. Que tá fazendo com uma moça pianista lá? Bom, nós temos o Tantango, que é um espetáculo de tango, né? Tango brasileiro. Né, que eu faço com o Magajanes, com a Dúnia Elias, que é uma grande pianista, fantástica, com o Everton Pires, com o Everton Vargas no baixo, e com o Felipe Vassan nas percussões. Isso aí foi incrível, a gente já teve no Auditório Ibirapuera, em São Paulo, foi muito bacana, gravamos o DVD agora, estamos montando o DVD, que foi gravado lá no Teatro da Fevale, ficou muito mais bonito do que eu esperava, dirigido pelo Aloysio Rocha, ficou muito legal. E tem o novo projeto da Esbórnia, depois que o maestro Pletskaya, o grande Nico Nikolaevski, voltou para a Esbórnia, né? Certo. Quis se retirar, voltou para a Esbórnia, foi defender o seu povo lá, dos conflitos que estão acontecendo. E temos esse projeto que se chama A Esbórnia Contra-Ataca, com a Simone Raslan. Mas já teve uma apresentação? Já teve algumas apresentações e voltamos em janeiro para o Teatro São Pedro para cumprir. Ela que também vinha do Rádio Esmeralda? Ela vinha do Rádio Esmeralda, também perdeu a sua companheira, tava, né? Estava destinado sua parceira. A você se encontrar em algum momento. O destino nos cruzou, né? Nessa... Que maravilha. É. Vamos com mais música. Ike Gomes e o Júnior. Olha, rapaz, eu estou enxergando teu pai aqui na minha frente, lá em São Gabriel. Tá bonito de ver. Gabriel se engalana, se emociona com essa dupla maravilhosa. Mais música, é a primeira vez que a gente está tocando junto. Mas tá bonito. Tá bonito. Vamos tocar uma música então que eu fiz pro pessoal da Leopoldina,
comunidade leopoldina lá, que nos homenageou o Tangos e Tragédias na avenida, né, do samba lá. Então fiz uma chacareira sambada aqui para eles, falando do pessoal da Leopoldina. O título é Lucy Vera. Imperatriz, pra ver Lucy Vera sambar, ver Lucy Vera sambar, yeah. Vou pra quadra da Imperatriz, vou pra quadra da Imperatriz, pra ver Lucy Vera sambar, ver Lucy Vera sambar, quem viver verá. Quando entra na avenida, tem a varinha da Vera, madrinha da bateria. E quem se a bateria, vendo Lucy Vera sambar, se a bateria, vendo Lucy Vera sambar, se a bateria, vendo Lucy Vera sambar. Imperatriz, vou pra quadra da Imperatriz, pra ver Lucy Vera sambar, ver Lucy Vera sambar, quem viver verá. A Imperatriz quando entra na avenida, tem a varinha da Vera, madrinha da bateria. E quem se a bateria, vendo Lucy Vera sambar, se a bateria, vendo Lucy Vera sambar, se a bateria, vendo Lucy Vera sambar. Como é que é essa história do Lucy Vera sambar? A Lucy Vera então era a madrinha da bateria da Imperatriz Dona Leopoldina, que é a escola de samba, lá da comunidade da Leopoldina, né? Fizeram homenagem para vocês. Fizeram uma homenagem, 6 carros alegóricos falando da esbórnia, toda a história da esbórnia ali, né? Muito bacana. E nós viajamos com eles um ano, eles apresentando samba enredo, falando da esbórnia toda, né? Fizemos em São Paulo, 2 dias no Olímpia, em São Paulo, lotado, tudo, foi maravilhoso. Foi um período muito bacana, assim, sou muito agradecido por ter vivido. E essa música, então, é uma homenagem para aquela galera lá. Maravilhosa, muito bonito. Hoje, a gente está gravando para passar esse programa no dia de Natal. Qual é o teu conceito, a tua visão e o teu Natal? Porque a gente vai deixar essa mensagem para as pessoas que estão em casa, te ouvindo tocar, tem um artista de referência. E cada um de nós tem uma visão de Natal, é uma coisa muito pessoal, né? Essa música que eu toquei antes, a primeira música, que se chama Palavra Deus, um poema do Mário Pirata, meu parceiro nessa música, é uma coisa que eu fiquei encantado, assim, de ouvir esse poema, ele dizendo esse poema, né? Tem a palavra Deus e tem a palavra eu. No meio da palavra Deus, tem a palavra eu. A palavra eu é o miolo da palavra Deus. Quer dizer, uma síntese muito bonita. Se a minha neta perguntar para mim o que é Deus, uma coisa assim, eu digo isso para ela. Tem a palavra Deus e tem a palavra eu. No meio da palavra Deus, tem a palavra eu. Quer dizer, é uma coisa que se iluminou. Exatamente. Quer dizer, esse conceito de Deus, né, que é uma coisa que está dentro da gente, e dentro da gente é dentro da consciência da gente, né? Que Deus é um ser, digamos, né? E que Deus seja um ser de pura consciência. Quer dizer, quanto mais a gente expande a nossa consciência, mais perto de Deus a gente chega. É isso. Poeta sintetizou, né? Palavra Deus, exato. Palavra eu, palavra nós todos iluminados nessa data mágica. O presente para vocês é Iki Gomes, o Júnior, lhe acompanhando, fazendo esta parceria nessa data tão significativa. TVE quer se despedir
com Ike Gomes, com mais uma canção nesta data de Natal. Se despedir só do programa de hoje, né? Porque queremos muitas outras oportunidades muitas de te outras. Aplaudir e te ver iluminado como sempre. Exatamente. E eu queria dizer que eu participo das atividades da TVE, fazendo o áudio pelo Instituto Marcelo Esfoja dos programas da OSPA. O programa Obra Prima, eu faço a coordenação do som. E são programas de altíssima qualidade, assim como o teu também. Então a nossa OSPA gloriosa, Orquestra Sinfônica de Porto Alegre, vai ao ar pela TVE, sempre em altíssima qualidade. Quer dizer, a gente recebe informações de pessoas do universo das artes, aí, da música, internacionais, que adoram esse programa. Então, espero que a TVE e todos os programas de cultura permaneçam no ar para sempre. Está aí a manifestação afetiva, comprometida com a cultura, deste músico tão representativo. Nós agradecemos vocês que estiveram conosco todo este ano, ao Júnior, ao Wick, e um abraço especial de toda a nossa produção para todos aqueles que preservam um afeto e, sobretudo, consideram a TVE a TV de vocês. Esses que aí estão atravancando meu caminho, eles passarão e eu passarinho. Esses que aí estão atravancando meu caminho, eles passarão e eu passarinho. Não te abra com teu amigo, se ele outro amigo tem, e o amigo do teu amigo possui outro amigo também. Yeah! Esses que aí estão atravancando meu caminho, eles passarão e eu passarinho. Esses que aí estão atravancando meu caminho, eles passarão e eu passarinho. Sorria com tranquilidade quando alguém te calunia. Quem sabe o que não seria se ele dissesse a verdade. Estão atravancando meu caminho, eles passarão e eu passarinho. Esses que aí estão atravancando meu caminho, eles passarão e eu passarinho. Senhora, eu te amo tanto, dona, eu lhe amo tanto, pelo seu marido eu sinto um certo quebranto. Yeah! Esses que aí estão atravancando meu caminho, eles passarão e eu passarinho. Esses que aí estão atravancando meu caminho, eles passarão e eu passarinho. Hi, Junior! Do meu caminho, eles passarão e eu passarinho. Esses que aí estão atravancando o meu caminho, eles passarão e eu passarinho.